baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you. Gente, eu estou aqui com o Miro, superintendente do Shopping Solimões. Miro, é maravilhoso sempre falar de moda, falar do que tem de novidade acontecendo na nossa cidade. E o Fernando Salinhar, que hoje apresenta ao público algumas das novidades do Shopping Solimões, né? Ok, na verdade eu tenho muito a agradecer também ao Fernando pela oportunidade de estar junto conosco, né? Fomos uma parceria aí de um desfile agora voltado ao público infantil, ao público teen. E deixamos já o convite para o mês de novembro e dezembro, dois próximos desfiles acontecer, também com roupas e acessórios do Solimões Plaza, que é o novo centro comercial de Manaus. Que maravilha, Miro. Muito sucesso, viu? Obrigada, querido. Obrigado, viu? Carlos, é claro, nosso estilista aqui maravilhoso, super conhecido não só em Manaus, mas em todo o Brasil pelas celebridades, prestigiando aqui o evento de modas, né? Sim, na verdade aceitando o convite do Fernando Salinhar, que é um grande profissional da área. E aí é isso, agradecer sempre o carinho de todos. Me segue lá, viu gente? É Jean, com 2N oficial. Lá vocês vão acompanhar meus trabalhos todos de perto, tá vindo novidade aí, viu? 2017. Obrigada, querido. Muito sucesso pra você, viu? A gente se encontra por aí sempre, né? Obrigado, eu que agradeço. Você, como sempre, uma... Gente, essa mulher tá classificada no meu grupo das divas. É uma mulher tão querida. E 2017 também a gente vai preparar uns looks pra ela chocantes, né? Bora lá, porque eu confio no trabalho desse cara. Fernando Salinhar, que é sempre muito bom falar de moda, principalmente quando a gente aproxima essas festas maravilhosas de final de ano, né, Fernando? Com certeza. Queria aproveitar para agradecer, foi uma loucura. Nosso primeiro evento aqui do shopping. O Shopping Solimões é um shopping novo na cidade. E é muito legal estar com o programa de vocês aqui, para mostrar um pouquinho da moda, porque é legal hoje em dia você estar na segurança, no ar-condicionado, curtindo. E aqui tem um mix muito legal de moda infantil, adulto, enfim, bem legal. Gente, o mercado aquece aí, bora aproveitar para conhecer essas maravilhas que o shopping oferece, muitas novidades, né, Fernando Salinhar? Com certeza, e aqui tem uma coisa bem interessante, eles têm uma praça de alimentação muito legal, você que circula pelo centro, ou que trabalha pelo centro, que eles têm, assim, por exemplo, dia de sábado, uma super feijoada com pagode, quer dizer, né, você tá no centro, terminou seu trabalho, já reúne todo mundo, entendeu? Queria aproveitar e mandar um beijinho pro meu grande amigo André, pra minha amiga, né, que tá sempre aí, a Brenda Lamas, que é maravilhosa, e você, que tá sempre nos eventos. Fernando, você aproveitou o momento aqui para apresentar algumas das candidatas também que irão concorrer ao título de Miss Plus Size 2017, que acontece em novembro aqui no shopping. Não, na verdade é o seguinte, o concurso vai ser em 2017 e aí nós temos vários eventos que elas, etapas, né? E em novembro elas vão desfilar aqui, todas as 40 candidatas, entendeu? Numa super festa. E em dezembro nós temos a primeira parte do evento, que já gostaria até de convidar você para ser uma das nossas juradas, que vai ser no antigo, que é antigo porque ele é um prédio histórico e tudo, mas que está com uma nova roupagem, que é o Luz Sport Club, que é um lugar lindo, onde nós vamos fazer a Miss Fotogenia e a Miss Fashion. Essas duas que ganharem esses dois títulos estão automaticamente classificadas já para a final em 2017. São várias etapas que o concurso vai acontecendo. Você sabe porque vocês são meio que padrinhos e madrinhas desse projeto. Vocês foram o primeiro programa de televisão de Manaus que acreditaram nesse projeto de plus size. Eu comecei, eu me lembro, com 13 candidatas. Hoje são 40. Desde o primeiro a gente acompanha maravilhosos eventos. Pode contar com a gente sempre, viu? Lógico, eu quero você como jurada, que eu acho muito legal, para você ter essa outra visão de poder escolher. A fotogenia, que é o rosto, é o olhar,
e o Fashion, que é o desfile delas na passarela. Querido, obrigada mais uma vez. Sucesso. Obrigado. Um beijo grande para todo mundo. I know a sad song.